Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida e muito obrigado pela sua companhia. Você quer um conselho para ter uma vida melhor e aproveitar melhor cada instante da sua vida? Fazer com que a sua vida realmente possa valer a pena? Colher bons frutos na sua vida e experimentar milagres de Deus? Quer um conselho para isso? A palavra de Deus tem um conselho para você hoje. Compartilhe essa palavra, pare agora e já mande para muitas pessoas. Dê o seu like, inscreva-se no canal. Se você quiser tornar-se membro assinante do nosso canal e ter mais vantagens, basta você clicar no botão Seja Membro. Tem duas opções para você ser assinante desse canal. Com uma pequena contribuição você pode ter vantagens e ainda ajudar cada vez mais a propagação da palavra de Deus. Se você está querendo adquirir uma Bíblia ou livro cristão, eu tenho aqui no box de informações o link das livrarias Família Cristã. Tem promoção de Bíblias nesta semana. Dá uma olhadinha para você ver o preço que estão as Bíblias nas livrarias Família Cristã. Clica no link que está aqui na descrição desse vídeo e lembre-se, quando você adquire produtos dessa livraria, você também está investindo em ministérios que pregam a palavra de Deus. Que Deus te abençoe e te recompense. Eu sou o Ney Santos e é com muita alegria que eu trago até você, num oferecimento das livrarias Família Cristã, a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia no livro de Eclesiastes, capítulo 9, versículo 10. Está escrito assim: o que as suas mãos tiverem que fazer, que o façam com toda a sua força, pois na sepultura para onde você vai, não há atividade, nem planejamento, não há conhecimento, nem sabedoria. Palavras profundas do escritor de Eclesiastes, inspiradas pelo Espírito Santo de Deus e que trazem um ensinamento para nossa vida ser muito, muito, muito melhor. As palavras do escritor de Eclesiastes nos ajudam a refletir sobre algo muito importante. Coisas que às vezes a gente não para muito para pensar. E por não parar para pensar nessas coisas, a gente às vezes leva uma vida mediana. Uma vida que quando a gente olha para trás, a gente pensa, meu Deus, tanto tempo passou e parece que eu perdi muito tempo. Parece que eu deixei de realizar muitas coisas. E aqui nós temos um ensinamento daquele que realmente pôde experimentar diversas coisas na sua vida. Um homem que tinha uma sabedoria da qual nenhum outro pôde experimentar. Sabedoria dada por Deus. E ele teve como experimentar muitas coisas na sua posição de rei. E então ele vai escrever esse livro e ele fala algumas coisas que nós precisamos trazer à memória constantemente. Primeira coisa que ele fala, quando ele diz assim, façam com toda a sua força. Nós observamos que é possível glorificar ou envergonhar o nome de Jesus, dependendo da forma como nós nos comportamos diante da vida. Sabia disso? Dependendo da forma como você realiza as coisas que estão para você realizar, seja uma tarefa, seja um trabalho, seja uma atividade, seja um ministério, dependendo da forma como você executa aquilo que chegou às suas mãos, você pode glorificar a Jesus. As pessoas ao verem aquilo podem dizer louvado seja Deus. Podem dizer que maravilha. Podem dizer que sensacional isso que ele fez. É um cristão? Meu Deus, parabéns. Agora, dependendo da forma como nós fazemos, as pessoas podem olhar e dizer, meu Deus, e foi um cristão que fez isso? Porque às vezes, sem perceber, estamos sendo observados. Embora não estejamos com câmeras olhando para nós a todo momento, mas há muitas pessoas com os olhos arregalados observando todo o nosso procedimento. E quando nós fazemos algo e fazemos bem feito, nós glorificamos o nome de Jesus.
mesmo que a pessoa não fale, mesmo que ela não expresse em palavras, o sentimento que ela tem quando ela observa aquilo que você fez, pode glorificar o nome de Jesus. Sabia disso? Digamos que você trabalha numa carpintaria, como trabalhou José e também, provavelmente, Jesus. Quando você entrega um móvel bem montado, bem feito, que vai durar, que vai servir, que vai, de alguma forma, ser muito útil para a pessoa que adquiriu aquele móvel, quando a pessoa for utilizar aquilo e ela perceber que foi feito muito, de forma muito caprichosa, com atenção nos detalhes, a pessoa vai ter uma sensação de contentamento, de satisfação. E isso vai, de alguma forma, glorificar o nome de Jesus. Todavia, se aquilo foi mal feito, se aquilo foi feito de forma que vai levar a pessoa a praguejar, a falar coisas que não são boas, aquilo envergonha não apenas você e o seu serviço, mas envergonha a fé que você professa no nome de Jesus. Fazer bem feito, fazer o melhor, alegra também a nossa alma. Sabia disso? Quando nós fazemos algo bom, quando nós fazemos algo bem feito mesmo, ainda que a pessoa não reconheça, somente a nossa percepção de que nós nos esforçamos e fizemos o melhor, isso já gera em nós um sentimento de dever cumprido. Isso traz alegria para a alma. E agora, um fator muito importante. Existe uma palavra de Deus que diz: tudo que o homem semear, ele colherá, ele ceifará. Quando nós procuramos fazer as coisas sempre pensando em fazer o melhor, fazer o bem, lá na frente nós vamos colher aquilo que semeamos. Se semeamos o bem, vamos colher o bem. Se nós fizemos as coisas relaxadamente, é provável que nós venhamos a colher algo mal na nossa vida. E agora, falando sobre o principal sentido desse texto, não deixe para fazer amanhã aquilo que é possível ser feito hoje. Quando o escritor diz: o que as suas mãos tiverem que fazer, que o façam com toda a sua força, pois na sepultura para onde você vai não há atividade nem planejamento, não há conhecimento nem sabedoria. Ele está deixando muito claro que nós não podemos viver somente de planos, de projetos, de sonhos. Se nós temos condição de fazer algo, devemos fazer o mais breve possível. Se não temos condições de fazer no momento, que nós possamos orar e pedir a Deus para que Ele nos dê condição. Porque nós não podemos trazer à memória um pensamento de que somos eternos, de que vamos viver ainda muitos e muitos e muitos anos, décadas. Não. A nossa vida, como diz Tiago, é como uma neblina que aparece e logo se dissipa. Então não dá para ficar deixando sempre para depois. Aquilo que você tem de fazer, faça já e colha os bons frutos que aquilo vai gerar. E quem sabe glorificar o nome de Deus e ajudar você a ter uma vida melhor. E para que nós consigamos isso, nós precisamos orar. Por isso eu convido você, ore comigo agora. Querido e poderoso Deus, Pai de bondade, de graça, de misericórdia, diante dessa palavra, diante desse sábio conselho, nós queremos agora apresentar diante de Ti as nossas vidas, as nossas atividades, as situações que nos envolvem. E queremos pedir, Senhor, ajuda-nos a abrir os olhos para a brevidade da vida, para as incertezas do amanhã. E assim não viver apenas de planejamento. E assim não ficar procrastinando as coisas, deixando sempre tudo para depois. Que nós possamos fazer o bem agora, que nós possamos abraçar agora, que nós possamos dizer eu te amo agora, que nós possamos pedir perdão hoje, que nós possamos perdoar hoje, que nós não venhamos deixar tudo para depois, que nós não venhamos a sempre viver na área do planejamento, mas que nós possamos ser executores, que nós possamos colocar em prática
transformar em ações aquilo que nós temos na mente, nos nossos ideais, nos nossos planejamentos. Assim, Senhor, dá-nos força, dá-nos sabedoria, dá-nos condição de executar aquilo que precisamos e assim viver para glorificar o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Se nós temos decisões a tomar, que nós não deixemos para depois, que nós aproveitamos o hoje, o agora, o dia que temos para fazer aquilo que o Senhor nos convidou a fazer. Meu Deus, que nós possamos aproveitar cada instante dessa vida que o Senhor nos deu, que nós possamos viver de forma maiúscula, que nós possamos glorificar o nome de Jesus por meio das nossas ações. Pai bondoso, eu também quero pedir cura para os meus irmãos e irmãs que pedem oração, que estão atravessando por situações de enfermidades, ou estão apresentando seus entes queridos que estão adoecidos. Alguns passando por terríveis situações em leitos de hospitais, em UTIs. Meu Deus, em nome de Jesus, visite essas pessoas. O Senhor é o médico dos médicos, Senhor dos senhores. Que tu possas estender a mão e curar essas pessoas. Abrir portas para aqueles que precisam de um emprego, de uma oportunidade. Trazer restauração aos lares que foram destruídos, às relações que foram rompidas. Meu Deus, em nome de Jesus, que o Senhor possa olhar para cada um de nós e operar milagres na nossa vida. Tudo isso nós te pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Por favor, deixa eu te pedir esse favor agora. Aperta aí o like, o joinha, isso. Inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações, compartilhe o link desse vídeo com muitas pessoas no WhatsApp e no Facebook. E que Deus te recompense, que muitas bênçãos caiam sobre você e sua família. Amém.